Se vocês gostaram dessa paródia, dessa homenagem ao nosso querido Emael, deixa o joinha nesse vídeo, se inscreve no meu canal, ativa o sininho, visita o meu site cardosogui.com.br, onde você pode ver todas as informações mais relevantes a meu respeito, principalmente sobre as minhas músicas, né? Meu nome é Guilherme Cardoso, você pode me encontrar em todos os serviços de streaming para ouvir as minhas músicas. É isso aí, galera. Muito obrigado, até a próxima.